Fala pessoal, beleza? Sejam bem-vindos ao nosso canal Dica do Veterinário. Eu estou aqui num formato diferente, que eu estou fazendo o vídeo todo no improviso. Então desculpe se tiver algum barulho estranho, alguma coisa diferente aí no ambiente, mas é o jeito que eu estou encontrando para conseguir gravar os vídeos para vocês, beleza? Desculpem, mas em breve voltaremos ao período normal, conseguindo deixar os vídeos todos bonitinhos, beleza? Então vamos lá. Pessoal, seguinte, muitas pessoas me mandaram perguntas aqui a respeito de vacina para os cães. Teve uma pessoa que me mandou a seguinte questão. Doutor, peguei meu cachorro, levei no veterinário para fazer a vacina. Ele fez um teste rápido e depois fez a vacina. Ele disse que fez um teste rápido, provavelmente para uma doença viral, né? E existe, sim, alguns testes rápidos que a gente utiliza para poder ter certeza se o animal está doente ou não. Por exemplo, cinomose, parvovirose. Então é bem simplesinho, ele vem como se fosse uma raquetezinha, ele coleta o material, pinga ali e vai, coisa de 5, 10 minutinhos, já está pronto o resultado. Você já sabe se o animal tem a doença viral, por exemplo, uma parvovirose, uma cinomose, ou não. Mas, na minha concepção, apenas o teste rápido não é adequado para que eu possa fazer a vacinação. Porque, primeiro ponto, também outra pergunta comum que as pessoas fazem é: ah, doutor, meu cachorro está com diarreia, posso fazer a vacina? Ah, doutor, eu não fiz a vacina no meu filhotinho, posso fazer a vacina agora que ele está com diarreia, ele está com vômito? Não. A vacina é um mecanismo para que a gente possa fazer proteção ao nosso animal. Ou seja, a vacinação ela é indicada para proteger o cão. Se ele já está doente, se o cão já está com os sintomas da doença, você primeiro precisa fazer um tratamento para depois, quando ele estiver 100% saudável, aí sim você vai poder fazer as vacinas novamente. Então, as vacinas são... É como se fosse o vírus, que o animal é o vírus pelo qual você quer prevenir, só que ele vai entrar no animal de forma inativada. Então ele estimula as células de defesa, as células do organismo do seu cão são as células de defesa e proteção dele. Então é como se fosse células de memória. Uma vez que você imuniza ele, ele já sabe como combater aquela doença, então o próprio organismo do seu cão vai poder combater aquela doença quando ele entrar em contato direto com aquilo novamente. Portanto, se o cão já está doente, não adianta você usar a vacina. Porque se você fizer a vacina, primeiro, a vacina não vai funcionar. A segunda, a vacina vai baixar ainda mais a imunidade. Porque quando você aplica a vacina, a imunidade do cachorro abaixa. Porque o organismo, as células de defesa, tem que ir lá e criar essas células de memória para aprender a combater aquele vírus que é o agente agressor. Percebe? Se o cão está doente, não pode fazer vacina. Tá? Então vamos lá. Quando você faz o teste rápido... Ele é simplesmente porque o animal está manifestando algum tipo de sintoma, dizendo que ele pode estar doente e você quer saber se a doença que ele tem é alguma doença viral ou não. Então você faz o teste. Vamos supor, seu cachorro está com diarreia com sangue. Existem várias doenças que podem causar diarreia com sangue. Por exemplo, uma giardia, por exemplo, um cachorro que esteja intoxicado, um cachorro que tenha comido alguma coisa errada, pode ter uma diarreia com sangue. Até mesmo verminose pode causar uma diarreia com sangue no seu cão. Só que, para você saber se é a verminose, se é o que é, ou se não é uma parvovirose, você faz um teste rápido para a parvovirose. Aí, portanto, quando você faz o teste e deu negativo o teste de parvovirose, então você sabe que parvovirose não é. Então, opa, então vamos buscar qual é a causa, já que não é parvovirose. Entende? Mas, só porque você fez o teste e não é parvovirose, não quer dizer que você possa fazer a vacina nele. Porque se ele estiver com uma baixa imunológica, se ele estiver com a imunidade dele baixa, a sua vacina não vai fazer efeito corretamente, entendeu? E aí, ou seja, se a imunidade dele abaixar, ele vai acabar não absorvendo a vacina e ainda poderá manifestar sintomas de outras doenças. Então, cuidado nesse quesito. O que eu sempre aconselho, porque eu sempre falo para as pessoas que faça exame de sangue antes de fazer a vacina. Sempre faça exame de sangue antes de fazer a vacina. Ah, doutor, mas o meu veterinário não pediu o exame de sangue, meu veterinário não faz. Meu, quem é o dono do cachorro é você. E se você tem um conhecimento, você pode exigir isso para o seu cão, certo? E você pode também indicar para o seu veterinário seguir o meu outro canal que chama Liberta Vet. Lá eu dou diversas dicas para os donos, para os veterinários, como eles podem conduzir e agregar mais valor aos donos dos cães, no caso, vocês. Tá? Então indique lá o nosso outro canal para o seu veterinário e aí lá eu explico sobre isso. Então, quando você levar o seu cachorro para fazer a vacina, você pode pedir para o seu veterinário solicitar um hemograma. Hemograma vai mostrar para você como estão as células de defesa do seu cão, ou seja, os leucócitos são as células de defesa. Se esses leucócitos estão altos, se os leucócitos estão baixos. Você vai conseguir ter ideia do hematócrito,
Ou seja, o número de células sanguíneas. Se o seu cão está com algum sinal de anemia ou não, baixa as células sanguíneas ou não. E isso é muito importante para que você possa vacinar o seu cão com segurança. Porque se o seu cão não estiver 100% saudável, o ideal é que você não vacine o seu cachorro. É melhor você deixar ele sem vacina do que vacinar ele doente. E a única forma de saber é fazendo o exame de sangue. Porque você olhando pro cachorro, ele tá esperto, bonito, correndo, brincando. Tá legal, parece estar saudável. Parece estar saudável, mas somente o exame de sangue mostra como ele realmente está o organismo dele. Certo? Então, sempre peça um exame de sangue antes de fazer vacina. Seja nas primeiras doses da vacina de filhote, seja nas vacinações de reforço do seu cão, tá? Pode ser que seu veterinário já peça isso, ótimo, parabéns pra ele, mas pode ser que às vezes o seu veterinário não peça isso. Ah, doutor, mas vai ficar caro. Meu, a prevenção, ela tem um custo, mas eu garanto que o custo da prevenção é muito, muito, muito menor do que o custo do tratamento. Imagina o seu cachorro ter que ficar internado 5, 10 dias porque ele está com uma parvovirose, porque ele está com uma cinomose, ou pior, ele pode morrer por causa desses sintomas. Ele vai ficar lá doente, com diarreia, com convulsão. Por quê? Porque você economizou um exame de sangue, porque você economizou uma vacina de boa qualidade. Percebe? E eu nem preciso falar que eu só indico a vacinação importada. Tem muitas pessoas ainda que compram a vacina na agropecuária e vêm para aplicar em casa, trazem naquela sacolinha com gelo, saem, trazem... A vacina não pode pegar sol, gente, não pode pegar luz solar a vacina. E as pessoas trazem naquela sacolinha lá do mercado, com um pouquinho, duas pedrinhas de gelo. Isso, você acabou de jogar fora a sua vacina. Então, pague mais caro na vacina, mas compre uma vacina de qualidade aplicada por um bom profissional em um local adequado, de forma higiênica, aplicada corretamente, que aí você vai ter garantia do fabricante. As vacinas nacionais não vão te oferecer essa garantia por causa disso. Teve uma pessoa, inclusive, que comentou embaixo de um dos nossos vídeos, falando assim, ah, doutor, eu comprei a vacina, cheguei em casa, apliquei, só que eu não vi que tinha que misturar o diluente no vírus e aí eu apliquei só o diluente. Percebe? Por que é que vale a pena você pagar um pouco mais caro, mas você comprar alguma coisa boa? E a questão de caro, ela é relativa. Por quê? Caro é quando você compra algo que não funciona. Quando você paga um preço e aquilo te dá benefícios, aquilo realmente funciona, aquilo realmente te protege, te ajuda, não é caro. Porque é o custo-benefício que você tem. Você comprar um celular, pagar barato, pagar um preço, sei lá, R$20 em um celular, você chegar em casa, seu celular não liga, seu celular não dá sinal, seu celular não pega internet, seu celular não consegue instalar nada. Ou seja, isso é caro, você pagar R$20 em uma coisa que não funciona. Agora você pagar talvez R$3.000 em alguma coisa que te dá resultado, que faz tudo o que você precisa, que pode te ajudar a tirar uma foto, fazer um vídeo, é rápido, não trava, dá sinal e coisa e tal. Então isso não é caro, porque é algo justo, é algo de valor. A mesma coisa com as vacinas, a mesma coisa com o custo de saúde. Se você pagar a consulta do seu veterinário, ah, é caro. É caro porque talvez o seu veterinário não esteja fazendo um serviço adequado para você. Agora, se você paga e ele resolve o problema de saúde do seu animal, ele salva a vida do seu animal, isso não é caro. Você teve resultado com isso. Caro seria se ele não te desse assistência. Caro seria se ele não te atendesse. Percebe? Espero que vocês tenham gostado. Me diz se você gosta desse tipo de formato de vídeo ou não. É ruim, é bom. Guardo vocês. Um grande abraço e até mais.